Só que com o surfista Matheus Faria, que foi o melhor da terceira bateria, né, Matheus? Vem cá, como é que tá a expectativa para esse campeonato de hoje? Pô, o campeonato de hoje tem altas ondas. Uau, o pessoal tá mandando muitas manobras arriscadas. Minha primeira bateria, cara, achei que era só para esquentar, só que eu consegui pegar uma onda boa, um 9, fazer um high score e aumentar minha diferença. Você vai participar agora, semana que vem, né, do Campeonato Brasileiro, como é que tá? A expectativa é muito grande, tô em quinto no Brasileiro, querendo me dar bem, ser campeão brasileiro, só que tem muito surfista bom pelo Brasil todo, mas vamos tentar, né? Shaking it from the bottom to top. Freak to what the DJ drop. We be the ones to make it hot. To make it hot. Electric shock. Energy like a billion watts. Space be booming, the speakers pop. Galactic, call me Mr. Spot. We bumping in your parking lot. When you coming up in the spot, don't bring nothing we call pink dot. Cause we burning around the clock. Hit the lights and then turn them off. If you green, that don't make you stop. Like the jungle, we run the block. No one rolling the way we rock. Way we rock. The model type, skinny with no appetite. Short stack, black or white, long as you do what you like. Body out of sight, body out of sight. She does a two-step and a tongue drop. She does a cabbage patch and the bus stop. She likes electro, she loves hip-hop. She likes to break it, she feel punk rock. She likes samba and the mambo. She likes to break dance and calypso. Get a little crazy, get a little stupid. Get a little crazy, crazy, crazy. Music and rock your body.